Bem-vindos a Bucareste, aqui em frente o Banco Comercial Romeno, onde está montada a árvore de Natal e também a feirinha de mercado natalino na Praça de Crăciun, Bucareste. Temos aqui um monumento. Vamos ver algumas lojinhas, venha, Mari. O que será que tem vendendo aqui de bom? Apenas besteiras, mais besteiras, besteiras embrulhadas e por fim besteiras sob o olhar de uma mulher e ridicularidades. É isso aí.